Olá, eu sou Rafaela Vivas. Está no ar o Justiça Agora com as notícias do Poder Judiciário. Está marcada para o próximo dia 10 de setembro a audiência de conciliação no Supremo Tribunal Federal para avaliar um plano de prevenção e combate aos incêndios no Pantanal e na Amazônia. O STF determinou que a União apresente um plano para controlar os incêndios existentes e assim prevenir também novas devastações. A audiência terá participação da Procuradoria-Geral da República, da Advocacia-Geral da União, dos Ministérios da Justiça, do Meio Ambiente, além do Observatório do Meio Ambiente do Poder Judiciário. E o Conselho Nacional de Justiça vai realizar, entre os dias 10 e 18 de setembro, o quinto ciclo de capacitações sobre o Sistema Eletrônico de Execuções Unificado. São 10 turmas diferentes, específicas para cada público-alvo, que vai de juízes a integrantes do Ministério Público e da Defensoria Pública. Os cursos são de graça e totalmente online. As inscrições podem ser feitas no site do Conselho Nacional de Justiça, que é o cnj.jus.br. O Justiça Agora fica por aqui. Continue com a nossa programação.